bota a mão no bagulho. Tem de quatro, bota. Puk, puk, e o puf, my ears burn. Não me chamem mais no WhatsApp porque eu tenho uma namorada e ela muito ciumenta. Manda salve o cacete. Eu não vou mandar salve. Eu não vou mandar salve aqui, ó, pra ti. Se parar, não sei se o Sansão vai entender aqui, né? Au, au! Tá com berrante, almoço! E aí, mãe? Salve, salve, mãe. Aí, ó, arrozinho, macarrão feito, carninha aí, ó. Minha mãe falou pra você cozinhar, entendeu, família? Aí, ó, mãe, pega a visão, ó. Ó, mãe, pro quê, mãe? Tá porra! Oxe, cadê meu frango? Abre as pernas e rasta. Eu fui por cima e senta sentada. Abre as pernas e rasta. Eu fui por cima e senta sentada. Bazinga! Tinha eletricista. Ei, mano, você tá me tirando de dar uma cabeça, não? Olha o Peaky Blinders aqui, viado. Frio e calculista, o cara. Grita aí, grita aí. E aí, Thomas Shelby? O cara doidão, mano. Frio e calculista.